Rapaziada, tô começando mais um videozinho top aqui pra vocês. Rapaziada, minha mãe tá tomando banho, meu irmão tá lá dentro. Tava escutando os barulhos lá, rapaziada, lá embaixo, lá na sala. Aí eu tava lá, eu vim subindo. Aí eu achei estranho, fiquei com medo, né? Tava sozinho lá. Aí eu vim, aí comecei a gravar um vídeo aqui, né? Aí nós vamos lá, rapaziada, descobrir o que é que tá fazendo barulho. Porque, rapaz, se eu não descobrir o que é, eu vou ficar com muito medo e não vou conseguir dormir. Vocês vão me acompanhando aí, rapaziada. Já deixa o like, se inscreve no canal que esse vídeo vai ficar top. Bora logo, rapaziada. O meu irmão passou agora e foi lá pra baixo. Eu vou esperar ele sair. E quando ele sair, rapaziada, eu vou lá. 1, 2, ó. Quando eu voltar, já vai estar no quarto dele. Minha mãe já vai estar aqui e eu vou lá, rapaziada. Rapaziada, eu voltei aqui junto com vocês, rapaziada. Eu vou estar descobrindo o que é isso daí, rapaziada. Meu irmão já foi lá pro quarto. Minha mãe já foi também. E eu vou descobrir o que é isso daí que tá fazendo muito bem, rapaziada. Lá embaixo bebi uma água. Bebi uma água. Mas, rapaziada, eu tô com muito medo. Isso aí eu não faço, né? Tô fazendo por vocês, rapaziada. Então vai logo deixando o seu like e se inscreve no canal que nós vamos lá, rapaziada. Bora que bora. Rapaziada, se não ficar muito bom, né? Porque não tem uma câmera de condições, né? Bora que bora. Tá lá. Pai. Muito medo, rapaz. Vamos investigar por aqui, rapaziada. Vamos ligar a luz. Ligou lá. Rapaziada, tô com bastante medo. Não tem nada aqui, né, rapaziada? Não tem nada aqui, né, rapaziada? Eu vou lá dentro. Vou desligar essa luz, rapaziada. Rapaziada, eu tô com muito medo. Rapaziada, tá muito escuro. Vou ligar a luz aqui, rapaziada. Ó, tá fechado isso daqui, ó. Provavelmente tá fechado, né, rapaziada? Mas vamos lá, rapaziada, né? Porque, enfim, né, rapaziada? Nós vamos ver o que é que tem aqui. Ó o livro ali, rapaziada, ó. Não vou chegar perto, não. Olha esse livro, rapaziada. No meio do tapete. Rapaziada, esse livro não tava aqui. Esse livro tava aqui, rapaziada. Nossa, mano. Rapaziada, eu tô com bastante medo. Não sei o que é isso. Tô com bastante medo. Tava tendo zoada aqui embaixo. Eu tava só lá em cima. Ia tomar banho pra dormir. E do nada eu escutei o barulho e vim aqui. Nossa, mano. Nossa, mano. Tô me arrepiando todo. Ui. Nossa, mano. Tô com medo. Sério, mano. Rapaziada, vamos lá. Que livro é esse? Ó o livro, rapaziada. Olha o livro. A biblioteca da meia-noite, rapaziada. E já é meia-noite. Esse livro aqui, rapaziada, o meu irmão que comprou era dele. Nossa, viado, vou ter que... Faz uns diazinhos que ele comprou, rapaziada. E do nada, rapaziada, eu tava aqui assistindo. Eu tava aqui assistindo, tava sentado aqui, ó. Tava sentado aqui, rapaziada. Tava sentado, fui, subi. Não, pera, rapaziada. Tô me confundindo aqui, que eu tô nervoso. Primeiro, eu tava aqui assistindo com essa luz apagada, tava tudo escuro, só tava a televisão, rapaziada. Aí, eu escutei um barulho, rapaziada, eu subi com medo, porque a mãe, né, já tinha subido. Aí eu subi, não, vou ficar aqui não, tô com muito medo. Aí eu subi, rapaziada, junto com a mãe, né. Junto com ela não, eu subi só, que ela já tava lá em cima. Eu subi, rapaziada. Aí, eu subi, fechei tudo. Caralho. Calma, rapaziada. Fechei tudo. Fui lá pra cima. Aí eu escutei mais barulho, rapaziada. Caramba, viado. Nossa, viado. E eu fiquei com muito medo, rapaziada. Isso aqui tá aberto, viado. Nossa, mano. Tá aberto, ó. Ó, tá aberto. Isso daqui tava fechado assim, ó. Isso tava fechado, rapaziada. Eu vou trancar. Nossa, mano. Nossa. Fez tudo. Nossa, viado. Tô escutando barulho. Nossa, mano. Fechei isso aqui, ó.
Você tá doido? Isso aqui tava fechado, mano. Nossa, viado. Tô com medo, viado. Sério. Do nada o livro da meia-noite veio aqui no tapete. E isso dali aberto, viado. Isso dali, gente, olha. Nossa, tá fazendo barulho. E não tem vento. Viado. Viado, tô com medo. Nossa, mano. Nossa, eu tô me arrepiando todo, meu filho. Nossa, não. Brincadeira, viado. Isso daqui tava fechado. Não. Sai dessa, filho. Sai dessa, rapaziada. Cai fora. Nossa. Nossa, rapaziada, que medo. Nossa, viado. Rapaziada, eu já tô com medo. Já vou deixando esse vídeo por aqui, rapaziada. Que ele já tá passando dos limites. Então rapaziada, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal. Mas qualquer coisa, olha aqui. Pois é, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação e dos meus vídeos. Valeu! E amanhã eu apareço com vocês. Valeu, fui!